Vamos nessa. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. À esquerda.
calculando a rota.